Fala galera, beleza? Eu sou o Rafa Pereira e vocês estão aqui no Rede Rafas. E o tema do vídeo de hoje é um pouquinho diferente, a gente não vai falar de novela no vídeo, mas sim de televisão em si, principalmente de algumas coisas que marcaram muito já a história da nossa televisão brasileira, mas que por alguma razão não existem mais. É após a vinheta. No ar, mais um campeão de audiência. Bom, quando a gente fala sobre coisas que não existem mais na televisão brasileira, a lista fica enorme se a gente pegar desde os princípios, desde os primórdios da TV brasileira. Entretanto, aqui nesse vídeo eu vou trazer algumas coisas mais da minha geração, sabe, anos 90, anos 2000, que foi a época onde apareceu bastante coisas, digamos assim, inovadoras na televisão brasileira e que por alguma razão deixaram de existir, principalmente no que se refere à interatividade da TV com o público. E quando a gente fala sobre essa interatividade da televisão com o público ou vice-versa, principalmente vice-versa do público com a TV, com os programas de TV, a gente está falando diretamente dos programas que envolviam a ligação telefônica. Isso porque no início dos anos 90, o telefone, que era considerado um artigo de luxo nos anos 70, nos anos 80, ele se tornou mais popular, se tornou mais viável nos lares brasileiros, principalmente nas classes mais humildes, digamos assim, né, para não dizer classe baixa. Então, de artigo de luxo, o telefone se tornou um artigo popular nas residências, nos lares brasileiros, também com a expansão das linhas telefônicas. E a TV brasileira acabou se aproveitando disso para atrair ainda mais público para os seus programas. Como, por exemplo, como não citar, quando a gente fala de interatividade por telefone do público com programas da TV brasileira, como não lembrar o saudoso Você Decide, onde o programa que foi apresentado já por grandes personalidades da TV brasileira, como Tony Ramos e Antônio Fagundes, você tinha que ligar lá para decidir o final da história daquele episódio que estava sendo exibido naquela noite. Você sempre teve vontade de escolher o destino de alguns personagens, de mudar o final de algumas histórias? Pois agora você tem um programa onde você decide. Histórias especialmente escritas onde você é quem vai dar o final, na hora. Você liga, você escolhe, você decide. Estreia dia 8 de abril. Então, sem dúvidas alguma, Você Decide foi um grande marco na história da TV brasileira e principalmente marcou muita gente que não só assistiu o programa, como também participou ligando, votando para decidir qual era o final da história que estava sendo exibida naquela noite. E era coisas simples, né? Por exemplo, Joãozinho encontrou uma maleta cheia de dinheiro no seu carro. O que ele deve fazer com a maleta? Ligue para o número 0800-520-10 se você quer que o Joãozinho fique com aquele dinheiro para ele, porque achado não é roubado. Ou ligue para o número 0800-520-30 se você quer que o Joãozinho devolva a maleta para o verdadeiro dono. Então eram coisas desse tipo que eram mostradas no Você Decide, tantas coisinhas leves, bobas, tipo esse da maleta do Joãozinho, como também coisas pesadas, histórias pesadas, densas também, que eram abordadas no Você Decide. E sem dúvidas o Você Decide se tornou um verdadeiro marco no quesito de programas que teve uma grande interatividade com o seu público, tanto que há uns anos atrás eles estavam especulando voltar com o Você Decide, ainda mais agora, né, com a internet, com os aplicativos e tudo mais, eles estavam estudando a volta do Você Decide, mas parece que o projeto foi pra gaveta. A partir do dia 3, o programa onde você escolhe o final ganha um novo formato. Agora com três finais diferentes para você escolher. Novas histórias, ainda mais polêmicas, divertidas, emocionantes. Aguarde. Em abril, a gente está de volta. E assim como Você Decide, que você tinha a opção de ligar no programa e decidir qual seria o rumo final da história, nas noites da Rede Globo você também tinha a possibilidade de escolher qual seria o filme exibido nas madrugadas. Quem não se lembra do Intercine, um outro marco também nesse quesito de interatividade com o público, onde você ligava escolhendo qual filme você queria assistir naquela noite. O filme mais votado por ligação era o filme em si que seria exibido no Intercine. Intercine, uma nova sessão de cinema onde você escolhe o filme. A partir do dia 1º, de segunda a sexta, você poderá escolher numa lista de 3 filmes aquele que você quer ver no dia seguinte.
É só ligar, dar o seu voto e curtir no dia seguinte o filme vencedor. A ligação é grátis. Mas não era só a Globo que era engajado nessa interação do público com os seus programas de TV. O SBT também tinha muito disso. Quem não se lembra do programa Fantasia, que era exibido aí nas madrugadas do SBT, que tinha musiquinha, né, Fantasia, conhecido também, famosíssimo, por causa do meme da Carla Pérez, o I de Escola. Temos letra aí, meninas? I de Escola, é isso, Rita? Não. E de isqueiro. Igreja. E de igreja. Temos I de igreja, meninas. Uma letra I. Enfim, esses e outros momentos icônicos do Fantasia, que era um programa exibido nas madrugadas do SBT, onde você ligava, participava de games, de jogos e também tinha a chance de ganhar prêmios, tanto em dinheiro como prêmios, objetos, né, eletrodomésticos e tudo mais. Então, assim, era um programa para movimentar as madrugadas do SBT. E se nas madrugadas o SBT tinha o Fantasia para interagir com o seu público, pelas manhãs ele tinha o Bom Dia e Companhia para interagir com a criançada enquanto exibia os desenhos e também concorrer a um PlayStation. Também, né, gente? Quem não se lembra do funk do Yuji? 40028922 é o funk do Yuji que vai dar PlayStation 2 e quase ninguém ganhava o PlayStation 2. PlayStation tá marcado. Cada um é dois, é três e já! Mas enfim, menção honrosa à boa fase do Bom Dia e Companhia feita. Vamos voltar para a pauta do vídeo, que são as coisas que não existem mais na TV, e relembrar o Sessão Premiada do SBT, que tinha a mesma vibe também do Fantasia e do Bom Dia e Companhia. Você ligava, tinha lá, no caso da Sessão Premiada, tinha a pirâmide premiada, que você escolhia um número por ligação e daí concorria a prêmios. Enquanto isso, era exibido séries ou filmes, né? Eu lembro na época mais que eram exibidos séries, inclusive o SBT, num tempo que não existia Netflix, não existia Globoplay, não existia todas essas plataformas de streaming aí que tem séries, um catálogo vasto. Quem viveu nos anos 90, nos anos 2000, como eu, pode considerar que o SBT era o Netflix dessa época. Então, assim, principalmente no que se refere às séries como One Tree Hill, que era intitulada aqui no Brasil como Lances da Vida, The O.C., Um Estranho no Paraíso, Smallville, e daí também tinha as séries noturnas, né, as mais pesadinhas, que daí passava Supernatural, que sim, ficou famoso aqui no Brasil porque era exibido no SBT, Cold Case, que também era conhecido como Arquivo Morto, Nip Tuck, que recebia o título de Estética, enfim, várias outras séries que eram exibidos no SBT. Então o SBT tem grande parte, né, na importância das séries americanas virem para o Brasil. Mas enfim, voltando para as séries premiadas, era exibido sempre duas ou três séries nas manhãs de domingo. No caso, eu lembro que era exibido Lances da Vida, ou sim, Um Estranho no Paraíso, e depois Smallville, As Aventuras do Superboy, como era intitulado no SBT nos bons tempos. Nossa, gente, dá até uma saudade. Enfim, aí você tava lá curtindo a sua sériezinha no domingo de manhã, e daí quando ia dar um intervalo comercial, entrava o Celso Portiolli anunciando o telefone e também chamando a galera pra ligar e concorrer a prêmios na pirâmide premiada. Enfim, bons tempos, hein? Bons tempos do SBT, principalmente. E já que a gente está relembrando essa grade diurna da TV brasileira com séries premiadas, que era exibida o domingo de manhã, teve uma época também que ela era exibida nos sábados à tarde, com essa mesma vibe, sorteando prêmios que você ligava lá, enfim. Como a gente está relembrando essa grade diurna com as séries premiadas, com o Bom Dia e Companhia, como não relembrar um programa que não existe mais na TV brasileira, mas que marcou uma geração que colocava ali o despertador para tocar 5 e pouco, 6 horas da manhã, para isso estudar no horário da manhã, quem estudava de manhã, e quando ia tomar o cafezinho ali da manhã, se deparava com essa vinheta.
Pois é, gente, Telecurso 2000, um programa da Rede Globo em parceria com a Fundação Roberto Marinho. Quem não se lembra, né, gente, as crianças aí dos anos 90, dos anos 2000, crianças e adolescentes, né, que acordavam cedo pra ir pro colégio. Eu lembro que na época, quando eu tive TV no meu quarto, eu tava na sétima série, a partir da sétima série, que daí a gente comprou uma TV ali na sala de 29 polegadas, tela plana, e daí a antiga veio pro meu quarto. Aí a TV tinha a opção de despertar, né, então dava ali 6:30, a TV ligava, né, como se fosse um despertador mesmo, tinha a função de despertar e tava lá passando o Telecurso. E eu sempre tenho na minha memória, né, que quando eu criava coragem para levantar, principalmente no inverno, eu criava coragem para levantar quando tava na hora da revisão. E atenção, se liga aí que é hora da revisão. Ai, gente, bons tempos, né, bons tempos. Aquele ditado, só quem viveu sabe. Infelizmente o Telecurso não existe mais, né, para quem não sabe, eu acho impossível alguém não saber, mas o Telecurso era um curso, de fato, que revisava matérias do ensino médio e preparava a galera pro vestibular. Então, assim, era algo muito viável para quem não tinha condições de pagar um cursinho, né? Hoje em dia é mais acessível, né? Alguns cursinhos, né, são mais acessíveis, mas naquela época era mais difícil. Então, quem não tinha essa acessibilidade, quem não tinha essa condição, assistia o Telecurso. Então, realmente, a galera madrugava assistindo, porque começava ali entre 5 da manhã e terminava ali umas 6:30, 15 para as 7, mais ou menos é esse horário que eu lembro. Ele foi exibido, se eu não me engano, até essa década, acho que até 2011, 2012, mais ou menos. Mas aí foi extinto da TV brasileira, junto com alguns dos memes que eram exibidos. Como não lembrar, né, o Ina Xoxota. Mãe, e olha aqui, por falar nisso, olha os meus pelos debaixo do braço. Cresceram e engrossaram, na perna também. Ina Xoxota. Ai, mãe, também cresceram, engrossaram. E é isso, gente. Quis trazer aqui esse momento nostalgia, não pra falar de novela, mas pra falar de TV em si, pra gente relembrar, né, como era a TV naquela época, o que que tinha a TV nos anos 90, nos anos 2000. Se vocês gostaram desse tema, a gente pode fazer aqui um parte 2 e trazer coisas mais antigas, trazer mais curiosidades também lá dos primórdios dos anos 60, dos anos 70. Então, assim, eram coisas assim que tinha detalhezinho, mas que, tipo, quando eu, por exemplo, relembro, dá uma saudade, né? E daí já vem toda a memória afetiva. Então, é com esse intuito que eu e o Rafa, o Facello, a gente decidiu trazer esse tema. Então, se vocês gostaram, comentem aqui embaixo e que a gente vai fazer uma parte 2 trazendo outros programas que não existem mais, outras sessões, trazer curiosidades sobre isso também. E para encerrar esse vídeo, como não relembrar uma coisa que acontecia, se não todo dia, praticamente todos os dias na TV brasileira, em todos os canais, que era quando a programação dava boa noite, era suspensa e ia dormir. Boa noite. Até amanhã. Sim, gente, a TV brasileira, todos os canais davam boa noite e iam se recolher para os seus aposentos para esperar todo o público ao nascer de um novo dia, um novo tempo. Faremos agora uma pequena pausa em nossa programação. Apenas o tempo necessário para você despertar para um novo dia, uma nova vida. Logo estaremos juntos novamente. Pois é, né, gente? Parece que hoje em dia ninguém mais dorme, ninguém mais descansa, tá muito mais comum a galera madrugar vendo TV, vendo série, enfim. Mas até uns aninhos atrás, as emissoras de TV encerravam a sua programação diariamente e depois, com uns tempos pra cá, se tornou semanalmente, era sempre de domingo pra semana, eles encerravam a programação e daí, né, com uma vinheta, anunciava tudo que iria ser exibido no dia seguinte. E às vezes também, quando acontecia alguma interferência, ou eles estavam, né, dando uns ajustes nos satélites e tudo mais, isso era falado também na vinheta, eles encerravam as gravações também, né, mas encerravam a programação e colocavam essa vinheta, daí ficava aquela tarjinha, né, que a gente conhece. Esse foi o vídeo de hoje, eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram do tema e querem uma parte 2, como eu já falei aqui nesse vídeo, comentem aqui embaixo e comentem aqui embaixo também
qual outro programa, qual outra mania que era corriqueira na TV brasileira que não existe mais e vocês sentem falta, ou quando vocês lembram, vem toda aquela memória afetiva gostosa que faz ter a vontade de voltar no tempo. Comente aqui embaixo e aquele recadinho de sempre. Se você ainda não é inscrito, se inscreva no canal e ative o sininho para receber todas as notificações e ficar por dentro de tudo que acontece aqui na Rede Rafas e na TV brasileira também. Eu vou ficando por aqui, um grande beijo, um grande abraço e até lá!